Olá a todos, nós somos a Cientuna, a Tuna Feminina de Ciências do Porto. Antes de mais, queríamos agradecer à Faculdade pelo convite, queríamos agradecer também aos pais, alunos e a todos os que estão a assistir. Percebemos que, como mais um ano atípico, os moldes dos dias abertos não são os ideais e, por isso, estamos aqui para tentar transmitir-vos um pouco da energia desta tão bela instituição. Agora, sem mais demoras, deixamos com a nossa atuação, onde vão ouvir as músicas À Noite e ainda dois originais, Amigo Estudante e Lembranças. Esperamos que gostem. Oh, não. Cuidado, hoje os braços vão parar. Siga!